Return to the planet of the apes. História de hoje, Terror na Montanha. Versão brasileira, Tecnisson, Rio de Janeiro. Zira, temos que arranjar um lugar para esconder isto. Esconder? Sim, eu fiz uma descoberta muito perigosa nas escavações arqueológicas. Mas como poderia alguma coisa de há 2000 anos ser perigosa? É, mas se o General Urco vir isto, ele vai mandar destruir todos os humanoides, olhe. Um dia no zoológico, um livro escrito pelos humanoides? Sim. É, uma prova definitiva de que os humanoides já leram e escreveram. Isto seria muito perigoso nas mãos do General Urco. Sim. Mas quando chegar a hora, poderia também provar a nossa teoria de que os humanoides nos precederam na Terra. Vire a página. Os macacos na gaiola e os humanoides à solta. Agora você entende por que devemos esconder isto do General Urco? Mas é claro. Vou trancá-lo no armário de equipamento. Quem está aí? General Urco, abra a porta. Em que podemos ajudá-lo, general? Meus homens dizem que você encontrou artefatos nas suas escavações arqueológicas. Nós procuramos informações científicas. Não deveriam lhe interessar. É, mas interessa. Talvez vocês encontrem provas de que a existência dos humanoides é sempre perigosa. Falando como um cientista, eu duvido que nós encontremos tal evidência. É claro que você diz isso. Por isso eu fiz uma petição ao Conselho para revistar totalmente o seu laboratório. O Conselho não aprovará essa violação de nossa intimidade. Eu acho que aprovará. Por que não cooperam comigo e me deixam examinar as suas coisas? Não, general. O senhor terá que esperar a decisão do Conselho. Passar bem, general. Então vocês estão escondendo alguma coisa? Os cidadãos macacos têm direito a uma intimidade. O senhor poderá revistar com a devida autorização. Deixe o Conselho decidir isso, general. O que é que nós vamos fazer, Cornélio? Talvez devêssemos recolocar o livro humanoide de volta no lugar onde o encontramos. Mas o General Urco poderá cavar e encontrá-lo. Então devemos destruí-lo? Não, é muito valioso. Algum dia talvez o mundo esteja preparado para a nossa teoria. Não podemos esperar por algum dia. Neste momento, com o livro aqui em nosso laboratório, as nossas vidas estão em perigo. Você tem razão. Nós temos que encontrar um esconderijo seguro. Um lugar em que o General Urco nunca possa pensar. Vamos pensar sobre isso amanhã. Tome. Jogue no lixo, por favor. O que é isso? É um papel velho que eu peguei na escavação para embrulhar o livro humanoide. Mas veja só, aqui tem uns desenhos estranhos. É mesmo? Eu fiquei tão agitado ao encontrar o livro humanoide que nem percebi. Mas isto parece ser um projeto. Desenho de projeto para a construção de um balão voador. Eu sempre quis construir um balão voador. Não é uma ideia prática, Cornélio. Todos os balões que os macacos tentaram construir acabaram caindo. Mas este aqui é diferente dos nossos. Pode ser até que funcione. Veja. Ar quente, levar gente para o céu, me parece tão contra as leis da natureza. Nós somos cientistas, não somos? Podemos encontrar as leis ocultas da natureza, assim como os antigos humanoides que conseguiram isto. Mas e o material, Cornélios? É tanto pano e cordas. E essa coisa com jeito de cesta? E esse negócio de válvula? Sim, sim, parece ser um projeto de grande importância. Mas podemos fazer, sei que podemos. Aqui está a válvula de que precisamos. Esqueça. Isto não serve para mais nada. Mas o que foi que aconteceu, Cornélio? Está faltando parte do projeto. Eu suponho que tenha sido destruído pelo tempo. E isso é muito importante? Ora, eu diria que o mecanismo de direção é muito importante.
Então nós vamos ter que inventar o nosso próprio mecanismo de direção. Eu já tentei isto. Todos os mecanismos que eu imaginei eram tão pesados que o balão jamais poderia deixar o chão. Bem, os humanoides que inventaram este devem ter resolvido de alguma forma. Isto não é nenhum consolo, Zira. Esses humanoides morreram já há 2000 anos atrás. Portanto, não há ninguém que possa nos ajudar. É mesmo? E quanto a Bill e Jeff? Zira, minha querida, você é um gênio. Nem tanto. Se eu fosse um gênio, teria pensado nos nossos amigos astronautas antes. Claro que o ajudaremos, Cornelius. Vocês poderiam nos dizer como o balão pode ser guiado da cesta de passageiros? Essa cesta se chamava Gôndola. Gôndola? Mas que belo nome. Foi um cientista que pensou nesse nome ou foi um poeta? Existiram alguns homens que eram ambos. Na verdade, eu espero que o homem que inventou a direção seja apenas cientista. Quer dizer, já que eu vou andar de balão... Cornelius, por favor, não vá. Ora, o que é isto, Zira? Onde está o seu espírito científico? Exatamente onde o seu devia estar, bem no chão. A que altura chegaremos, Bill? Depende do vento, Cornelius. Por quê? Eu estou preocupado com o livro humanoide que nós encontramos. Urco fez uma petição ao Conselho Supremo de uma licença para revistar o laboratório. E nós estamos esperando uma decisão a qualquer momento. Por que você não pega esse livro agora e obriga os seus líderes a entenderem a verdadeira história deste planeta? Porque muitos dos nossos líderes têm medo irracional do que poderão descobrir. Eu acho que será necessário mais do que uma única prova. E até encontrarmos mais documentação, nós queremos... ter a certeza de que este livro ficará muito bem guardado. E é por isso que eu quero levá-lo conosco no balão e escondê-lo lá no alto do Monte Gar. O general Urco assim jamais o encontrará. Vamos ver se conseguiremos ir tão alto. Ajudem-me aqui, por favor. Muito bem, Cornelius. Suba a bordo. Cornelius, por favor, você tem certeza de que quer fazer isso? Zira, você sabe o quanto eu quero experimentar um voo. Deixa ele ir, Zira. Depois de todo o trabalho que ele teve para arranjar material e construir esse balão, Cornelius merece uma volta. Você poderá ir da próxima vez, Zira? Jamais. Nada me faria pôr os pés nesta coisa. Desamarre, Jeff. Espere, você está com o livro? Está aqui. Podem ir. Será que eu vou vê-lo de novo? Fiz uma descoberta científica muito importante. Qual foi, Cornelius? Quando se está voando, é melhor não olhar para baixo.